Alô, você, boa tarde aí de bem com a vida, espero que sim, hein? Hoje é sábado, estamos nós aqui em Burarema, mostrando para você ver a boniteza daqui do sítio Burarema, por aqui as casas, vocês estão lá fora, que não pode ficar à vontade, que vieram morar aqui, hoje está em outros lugares. Aí eu estou mostrando para vocês ver, por aqui, ó, mostrando tudo para vocês ver aí a Burarema. Quantas e quantas pessoas não morou aqui nesse sítio e hoje está lá em outro lugar. Dá uma saudade desse sítio amado, para você ver por aqui. Aí, para que você veja aí tudo aí. Tudo bonito aqui em Burarema. Só temos a agradecer a Deus por tudo. Um abraço a todos daqui de Burarema, a todos do sítio Alecrim também, que é ali em cima, a todos que moram por aqui afora. Também o sítio é Fazenda Retiro, que é ali embaixo. E vocês estão vendo, tem até a lua ali também, ó. Muito bonita. Só tenho a agradecer a Deus por tudo. Obrigado e até o próximo, se Deus quiser. Aquele abraço. Feliz Natal pro povo daqui de Burarema, também de. Como é o nome mesmo do sítio? Alecrim, Fazenda Jitirana, todo mundo junto, aquele abraço, um abraço a todos, Deus abençoe, valeu, ô povo feliz!